Oi, galerinha. Hoje eu tô com minha irmã Mel e hoje a gente vai ensinar como fazer bolinho de chuva. Mas primeiro de tudo, passar álcool na mão, 70%. Então vamos começar, Mel? Primeiro, os ingredientes que precisam são clara, açúcar, leite, óleo e trigo. E gema. Bater bem a clara. Agora, galerinha, eu vou pôr o açúcar. Agora, a gema. O leite, o trigo, não, o óleo, e agora o trigo. Agora, o que a minha irmã precisa fazer é só mexer bem, até misturar. Galerinha, lembrando que a quantidade dos ingredientes são 2,5 xícaras de trigo, 1 xícara de leite, 1 xícara de açúcar,